Meus caros irmãos de cor, sejam todos muito bem-vindos a esse momento de estarmos compartilhando uma das coisas mais sublimes da vida: conhecimento. Conhecimento é poder na busca incansável daquele famoso 1% a mais. Me chamo Alexandre Alê, já pode seguir a gente aqui no Instagram. E se você é novo aqui no canal, não perca tempo, porque tempo é dinheiro. Nós temos vários conteúdos aqui para que você possa acessar. Mas antes, se inscreva né? e já deixa seu curtido para que a gente possa estar tá proliferando esse conteúdo para outros irmãos de cor alcançar o mesmo objetivo que a gente. A seguir aquela filosofia né, que eu adoro falar aqui, comentar com vocês. Somos bons, quando tornamos, você é melhor. Hoje, nesse conteúdo, a gente vai estar mostrando para você qual o passo a passo, qual o critério, quais são as ferramentas, o que é importante para o desenvolvimento criativo de um tema, que nesse caso é o banner da Tatuik, que, que eu fui convidado a fazer e me sinto muito honrado. Inclusive, você jurada jurado da agora no Rio de Janeiro, que ocorrerá no dia 20, 21 e 22. É, lá no Sul América, né, na Santa Convenções, inclusive convido vocês para poder estar com a gente lá também, para que assim a gente possa com o trabalho que você faz elevar cada vez mais o nível da tatuagem no Brasil, para obter resultados competitivos no trabalho que você faz e principalmente fazer com que o seu cliente né? perceba que você é um artista relevante, que você é um artista inteligente, criativo, que inova e que possibilita ter um trabalho somente feito por você com exclusividade. Você consegue entender? Essa linha de raciocínio vai fazer com que você possa criar aí um business plan. Olha que nome bonito. É um plano de negócio para você poder é, fazer com que você não somente faça tatuagem, porque aqui a gente sempre pega aquela mentalidade, faça sempre muito além de tatuagem. E com isso fazer com que você seja valorizado, né? possibilitando e foi oferecendo cada vez mais benefícios para o seu cliente e principalmente, se Deus quiser você também trazer uma, um resultado do trabalho que você faz para que possamos assim elevar o nível do nosso mercado, dos outros artistas né? para que a gente possa mostrar para o mundo que a gente não faz só tatuagem a gente faz muito além disso vamos embarcar nessa viagem através da imaginação para que possamos fazer com que você possa também traçar perspectivas como eu acabei de falar, rumo ao sucesso um trabalho inteligente para você poder chegar onde você deseja e ser reconhecido no trabalho que você faz. Vamos embora! Bom, vamos lá para começar qualquer processo criativo. Eu costumo é, descrever o passo a passo dos elementos que são importantes nesse processo. Que seria, primeiro, linha de raciocínio. Como é que a gente vai é, iniciar um projeto se nós que não criamos um organograma? E aqui tem alguns elementos que são. Importante nesse processo: primeiro, qual o tamanho do projeto que a gente vai desenvolver? A3, por quê? banners de convenções estatuais tem esse tamanho. Uma coisa importante nesse organograma: pesquisar os elementos para criação. Isso aqui é como se fosse a matéria-prima, né, de se construir uma casa: tijolo, cimento, é, lâmpada, tomada, fio. E nesse processo aqui dos elementos, a gente começa um passo a passo que para mim é muito importante, né, a pesquisa desses elementos para o processo criativo, que é como a gente está falando do Rio de Janeiro, os pontos turísticos podem nos, nos possibilitar trabalhar na composição criativa desse banner, utilizando uma das coisas mais importantes do Rio de Janeiro, né, os pontos turísticos. Depois você pode acrescentar o que, as características da cidade, né, a rotina da das pessoas que moram no, na nossa no Rio, é, o que as pessoas gostam de fazer, a parte religiosa, por exemplo, que é muito importante, inclusive nessa característica aqui da cidade, vale ressaltar que os elementos espirituais, né? Bom, eu sigo a linha do kardecismo, né? Gosto de umbanda. banda é, então sempre antenado sobre o que acontece nessa parte dos elementos espirituais. Nesse ano a gente vai ter, né, o povo de esquerda, né, que são os Exus e a mamãe Oxum. Então, como a gente tem um ponto turístico muito forte na região que é os arcos da Lapa, né, que é o Cristo Redentor, por que não a gente pegar uma das características da cidade que é a linha da, dessa religião, como o Candomblé também, para a gente poder acrescentar o quê? a composição visual da criação? Então, nesse nessa primeira parte aqui que é muito importante para nós já termos a base do, do tamanho dos elementos que a gente vai poder montar dentro desse espaço, eu acho que a gente tendo esse essa primeiro vislumbre, né do que a gente tem que seguir para poder começar a composição é importante para que a gente possa já elaborar o que um rascunho. Então vai aqui do lado. Bom, aqui está o rascunho que eu havia pensado em fazer, me baseando naquele organograma que eu fiz no vídeo anterior, onde eu iria pegar né, os arcos da lapa que representa a boemia do Rio de Janeiro e principalmente uma a parte espiritual também, né? Que é a característica da cidade é a, a, as pessoas seguirem não só o cristianismo, mas também o umbanda, o Canomblé. E nesse caso, eu botei o Zé Pelinda na frente abrindo os trabalhos. Então, seria ele em primeiro plano, segundo plano, o Jesus Cristo, né? O Cristo Redentor, mas não com os braços na horizontal, mas sim na com levemente na, na vertical, né? Com essa inclinação parecendo que isso fosse uma asa saindo do primeiro elemento, que é o Zé Pilintra. Essa asa aqui poderia ser o mecânica, porque no processo criativo que a gente está desenvolvendo, temos que ter a nossa identidade artística. Então, eu iria pegar exatamente isso, pegar o criador que parece uma coisa mais robótica, né? tecnológica, mantendo o rosto dele fiel, como é a característica dessa escultura, né? que está lá no, no Corcovado, e pegar os braços e transformar em biomecânico o fundo do Cristo seria o, o, os arcos a lápis em cima o espaço para poder caber a Tatuíque 2023 como para é, botar um equilíbrio nesse rascunho eu botei o Rio de Janeiro aqui né, para poder haver um equilíbrio e a minha assinatura desse lado bom, agora eu vou mostrar para vocês como ficou o projeto finalizado baseando-se naquele organograma né, onde a gente descreve os elementos importantes para começarmos o nosso processo criativo uma característica muito importante nesse design é exatamente essa, né? A cor branca, a cor vermelha e a cor preta que representa o povo de esquerda. Eu botei aqui numa mensagem subliminar o tridente que representa água, fogo, e ar e a parte de baixo terra, onde eu, como expliquei, né? Em vez de botar o braço do nosso Cristo Redentor de braços abertos no sentido horizontal, botamos no sentido levemente vertical, para parecer que era uma asa, né? Saindo do Zé Pilintra. Fizemos esse fundo também biomecânico para dar uma sensação de uma coisa tecnológica, né? Dando aquela sensação de primeiro plano, segundo plano e terceiro plano os arcos da Lapa. né? A gente botou o 23 aqui para poder haver um equilíbrio junto com o Rio de Janeiro, a minha assinatura aqui no, no projeto, e o Tatuí aqui em cima. Lembrando sempre que a gente não pode pensar nesse tipo de projeto só no iPad, temos que pensar isso numa parede, né? E de longe a pessoa entender também que tem um, um, um apelo visual, tem que passar uma mensagem assim que a pessoa analisa o projeto e a primeira impressão é que fica como eu sempre falo para vocês. E esse aqui foi o resultado que a gente conseguiu é, para poder executar esse banner, né? se você está gostando do conteúdo, se foi esclarecedor se você está te ajudando a elaborar também uma identidade artística no seu trabalho deixe seu curtido, deixe seu comentário para que a gente possa estar tá fornecendo mais é, material para você poder estudar e consequentemente a gente poder estar tá sempre levando o nível da tatuagem para muito além galera, muito obrigado pela atenção de todos por ter ficado até o final essa aqui é a minha contribuição para a Tatuique 2023 e eu espero também que você contribua conosco nessa meca da tatuagem que ocorrerá no Rio de Janeiro, onde você vai estar apresentando o seu talento artístico e acrescentando né, ao nosso trabalho, todos nós juntos, unidos, para podermos aí fazer com que possamos viver da arte e, principalmente, mostrar que a nossa paixão pelo que nós fazemos faz as pessoas se apaixonarem pelo nosso trabalho. Porque depois dessa, nunca mais jamais vamos deixar a tinta secar. Muito obrigado pela atenção de todos.